Capítulo 36. Fogueira. Canal Áudio Novel BR. Deixe o like e se inscreva para nos apoiar. O restante do caminho até a colina alta não levou muito tempo. Com Nefis liderando o caminho, tomando todas as direções certas nos lugares certos, não havia necessidade de explorar o labirinto e retroceder depois de encontrar um beco sem saída. Além disso, não havia carniceiros carapaça por perto. Na verdade, eles poderiam ter se movido ainda mais rapidamente se não fosse por Cássia, que caminhava lentamente mesmo com a ajuda de seu cajado. Guiada pela corda dourada, ela explorava cuidadosamente o chão à frente antes de dar cada passo. Os caminhos irregulares da Floresta Carmesim não eram uma superfície ideal para uma pessoa cega andar. Sunny não disse muito, lançando periodicamente um olhar incrédulo para o par estranho. Não importa como ele olhasse para isso, Cássia parecia ser um peso morto. Talvez fosse cruel dizer, mas na realidade impiedosa do reino dos sonhos, a bondade equivocada era uma maneira certa de acabar morto. Antes de conhecer e observar as meninas, ele ainda tinha esperança de que o terrível defeito de Cássia escondesse um aspecto poderoso e inesperado. Mas pelo que ele viu, não era o caso. Se ela não conseguia nem andar direito, que tipo de poder havia para esconder? Nada poderia superar o fato implacável de que a garota cega não poderia se proteger, e assim, só arrastaria seus companheiros para baixo. Era preciso ser um tolo ou não gostar de viver para permitir que isso acontecesse. Então, qual dessas descrições se adequava a Nefis? De alguma forma, ele sentiu que nenhuma delas se aplicava. O pôr do sol não estava longe quando chegaram à colina. Depois de subir e se aproximar do crescimento maciço de coral, Nefis dispensou a corda dourada e imediatamente a convocou novamente. Dessa forma, foi desamarrada e apareceu em suas mãos em um pacote arrumado. Então é uma memória. Sunny se perguntou que qualidades a corda mágica tinha. Logo, sua curiosidade foi satisfeita. Bem na frente de seus olhos surpresos, o comprimento da corda começou a aumentar de repente. Logo, era 3 vezes maior do que antes. Nefis calmamente amarrou ambas as extremidades da corda em laços e depois jogou uma delas no ar, a enrolando com precisão ao redor de uma saliência proeminente perto do topo da coluna de coral. Então, ela testou se a corda iria aguentar, subiu rapidamente e acenou de cima, dando a Sunny o sinal para segui-la. Depois de hesitar por um segundo, Sunny se aproximou da corda e a agarrou. Ele não conseguia deixar de pensar que esta seria a oportunidade perfeita para cortar sua cabeça. Com ele indefeso enquanto escalava e Nefis em pé no topo do pilar. A vívida imagem apareceu em sua mente. Pare de ser paranoico, Sunny pensou, tentando se acalmar. Não é que ele estivesse certo sobre as impecáveis qualidades morais da Estrela da Mudança. Em vez disso, ele estava certo de uma coisa: se Nefis realmente quisesse matá-lo, ela não precisaria esperar por uma oportunidade. Ela poderia simplesmente cortá-lo em pedaços a qualquer momento. Assustado, e ao mesmo tempo, tranquilizado por este pensamento, Sunny escalou habilmente e juntou-se a Nefis no topo do monte de coral. Então, ele se virou e assistiu curioso, imaginando como Cássia chegaria até eles. A garota cega dispensou o bastão de madeira e se aproximou da corda. Então, ela a segurou com uma mão, seguiu até o laço na ponta e colocou o pé dentro. Assim que terminou, Nefis agarrou a corda e começou a puxar, levantando Cássia pouco a pouco até que ela alcançasse o topo. Ela só precisou pegar na mão de Nefis e dar um passo para se juntar a eles. Eficiente. O monte de coral era muito maior do que a plataforma de pedra circular do pescoço do cavaleiro gigante. Na verdade, era quase como uma pequena ilha. No ponto mais alto da ilha, escondido atrás de algumas lâminas de coral, as meninas tinham feito um pequeno acampamento. Havia pilhas de algas para dormir, tiras de carne de carniceiro secando ao sol e uma fogueira. Sunny apontou para a fogueira improvisada. Foi vocês duas há 2 noites?
Eu vi uma luz laranja ao longe. O rosto de Cássia escureceu. Sim, foi a primeira vez que fizemos uma fogueira. Mas acabou sendo um erro muito ruim. Nefis suspirou. Sunny levantou uma sobrancelha, surpreso. Por quê? A garota cega tocou seu cabelo e virou a cabeça para Nefis. À noite, qualquer luz atrairá monstros. Fomos atacadas por carniceiros primeiro e então. Ela empalideceu e não terminou. Mas não precisava, a memória do tentáculo colossal ainda estava fresca na mente de Sunny. Parecia que ele teve sorte de encontrar essas. Se não, ele certamente faria uma fogueira esta noite para assar um pouco de carne de carniceiro. Entendi. Nefis olhou para o céu e limpou a garganta. Deve estar tudo bem agora. Ainda temos tempo antes do sol se pôr. Depois disso, ela ficou ocupada acendendo fogo. Cássia simplesmente se sentou em um monte de algas marinhas e esperou. Sem saber o que fazer, Sunny se abaixou no chão e deixou seu corpo cansado e machucado descansar. Depois de um tempo, ele disse: Tenho carne fresca na minha mochila. Você tem água? Cássia sorriu. Sim. Depois disso, ela estendeu o braço para ele. Um segundo depois, uma bela garrafa feita de vidro azul com estampa apareceu em sua mão. Essa é uma memória que tenho. Sempre está cheia. Sunny pegou a garrafa de vidro e olhou para ela com inveja. Um suprimento interminável de água? Com certeza é melhor do que o meu sino super alto. Obrigado. Ele levou a garrafa à boca e bebeu a água fresca e deliciosa. De fato, não importava o quanto ele bebesse, a quantidade de água dentro da garrafa não parecia diminuir. É realmente interminável? Cássia tocou em seu cabelo novamente. Não exatamente. Se você virar a garrafa e deixar a água fluir, ela vai parar em meia hora ou mais. Mas logo depois estará cheia novamente. Nesse momento, Nefis já havia terminado de fazer o fogo. Sem olhar para cima, ela pegou a mochila de Sunny e abriu. Imediatamente, o fragmento de alma rolou para fora. A garota alta olhou para ele, depois para Sunny. Então ela colocou o fragmento de volta e tirou a carne. Sunny ficou tenso, preparando uma resposta enganosa. Mas Nefis não perguntou. Então, ele fingiu que nada tinha acontecido e continuou sua conversa com Cássia. Ainda é uma ótima memória. Obter água potável não é uma tarefa fácil. Cássia concordou e sorriu, satisfeita com suas palavras. Logo, o rico cheiro de carne assando permeou o ar. Ao mesmo tempo, o sol começou a se aproximar do horizonte, um alto estrondo veio de algum lugar abaixo, e as primeiras manchas de água negra começaram a aparecer entre as paredes carmesim do labirinto. Sunny olhou para o leste, onde o céu já estava escurecendo. Então ele mudou desconfortavelmente de posição. Os carniceiros carapaça vêm até aqui? Nefis virou a carne e assentiu. Sim. Mas, só à noite. Durante o dia, a maioria deles parece desaparecer. Sunny sorriu, tendo uma ideia do porquê de não haver muitos monstros no labirinto durante o dia. Isso é porque todos se reúnem perto do lugar onde eu estive passando meu tempo recentemente. Você deveria ter visto o penhasco alto a oeste daqui. Bem, na verdade é uma estátua. Cássia abriu os olhos bem abertos. Uma estátua? Mas para você sobreviver, ela deveria ser. Sim, é uma estátua gigante de um cavaleiro, com pelo menos 200 metros de altura. Ele está sem a cabeça, então eu me escondi no topo do pescoço. De qualquer forma, no dia em que fomos enviados para cá, duas criaturas marinhas lutaram perto daquela estátua. Quando a água recuou, vi um enorme cadáver deitado lá, com centenas de carniceiros carapaça lentamente despedaçando-o. Nefis assentiu. Isso explicaria a falta de criaturas de pesadelo durante o dia.
Por quanto tempo? Sunny piscou. Por quanto tempo que? A estrela da mudança o encarou por alguns segundos, deixando todos desconfortáveis. Por quanto tempo, até que eles terminem de devorar o cadáver? Mais um dia, 2 no máximo. Nefis virou-se, tirou a carne do fogo e rapidamente o apagou. Tem definitivamente algo de errado com essa garota. Os 3 comeram na luz fraca do crepúsculo. A carne estava suculenta, macia e indescritivelmente deliciosa. Era melhor do que qualquer coisa que Sunny já havia provado, até mesmo na cafeteria da academia. Claro, sua fome insuportável também contribuiu para isso. De vez em quando, eles passavam a garrafa de vidro um para o outro. Quando terminaram a refeição, o mar escuro voltou, e a noite caiu sobre eles. Tudo foi consumido pela escuridão absoluta. Claro, Sunny podia facilmente ver tanto Nefis quanto Cássia. Sob a cobertura da noite, Estrela da Mudança permaneceu praticamente a mesma. A garota cega, no entanto, permitiu que suas verdadeiras emoções aparecessem, pensando que ninguém iria ver. Ela parecia muito mais perdida, solitária e assustada do que durante o dia. Como se tentasse resistir a esses sentimentos, Cássia disse com uma voz alegre. E se nós nos apresentarmos formalmente? Eu sou Cássia. Nefis olhou na direção dela e deu de ombros. Nefis. Em seguida, era a vez de Sunny. Ele exalou, aliviado por eles não terem perguntado diretamente seu nome. Provavelmente, ele ainda seria capaz de fornecer seu nome humano, no entanto, isso também poderia depender da formulação da pergunta. Aliviado, ele sorriu e respondeu. Eu sou Sunlis. Mas pode me chamar de Sunny.